Localizada no centro da cidade de Camaragibe, Pernambuco, a Escola Estadual Ministro Jarbas Passarinho já se aproxima dos seus 40 anos de existência. Atualmente, é administrada pelo gestor, professor Marcos Vinícius. Como foi a sua trajetória profissional até chegar à gestão escolar? Eu iniciei na escola pública como professor, né? Professor de História, professor de Geografia e de Sociologia. Depois fui indicado a secretário da escola e, como secretário da escola, professor Antônio Carneirão, que fica no município de Camaragibe, logo em seguida fui indicado gestor pela comunidade. Permaneci como gestor até hoje, passando por todos os procedimentos que a Secretaria da Educação vem renovando a cada ano que se passa. O processo da avaliação, o gestor participar do processo da avaliação, o processo da eleição e o processo do plano de gestão do gestor. E vem até hoje, assumi a Escola Ministro Jarbas Passarinho em 3 de novembro de 2003 e venho permanecendo até hoje, sendo diretor reeleito pela comunidade escolar. Qual foi sua forma de ascensão até chegar ao cargo de gestor? A minha forma de ascensão ao cargo de gestor foi, como eu falei, no primeiro momento. Né? Participei do processo de elaboração do decreto do governo do estado, da questão da prova para diretor, a indicação depois pela comunidade, a eleição pela comunidade e a apresentação do plano de ação. O que você pensa sobre a gestão democrática? O que eu penso da gestão democrática é quando você vai gerir a administração de uma escola, você necessita do apoio de todos que fazem os segmentos representativos da escola. Então você precisa, para você manter uma gestão democrática, você precisa trabalhar com a participação dos professores, dos estudantes, dos alunos, pais de aluno e comunidade. Então, para isso, o primeiro passo é você ter a criação do conselho escolar da escola, você ter a criação do grêmio estudantil dentro da escola e você ter a participação do conselho de representação estudantil, que é um outro segmento. Quando você tem todos esses segmentos junto à tua gestão, você vai desenvolver um bom trabalho, porque você tem a participação democrática de todos que fazem a unidade de ensino. Que implicações a gestão democrática traz para a prática do gestor escolar e para o funcionamento da escola? Primeiramente, enfrentar com firmeza e com segurança todos os problemas e dificuldades que você vai encontrando no caminho, no percalço de tua gestão. E você conseguir, tá entendendo, dentro da tua experiência e diante da participação de todos, conseguir juntar as ideias e os pensamentos da representação da escola como um todo, e fazer com que essa gestão ela seja participativa, ela seja uma gestão social, diante dos problemas, diante das dificuldades e diante da minha prática de gerenciamento junto com todos os segmentos. Quais os mecanismos de participação social desta escola? Participação da comunidade dentro da escola, colaborando pelo crescimento e pelo progresso de tudo que a gente almeja como melhoria e como qualidade de ensino. Para isso, a gente precisa ter, para isso a gente precisa trazer a comunidade mais para dentro, ter a participação dos pais nas associações de pais dentro da escola, nos clubes de mães desenvolvido dentro da escola e do conselho como segmentos de representação. Esses mecanismos têm garantido uma eficiência e efetividade na participação? Com certeza. A partir do momento que você consegue trazer para dentro daquele ambiente um clima de excelência, tão logo você tem a resposta, o retorno daquilo que você tanto almeja, da comunidade e da melhoria da escola. Professor Marcos, como o senhor se sente trabalhando há mais de 25 anos em gestão escolar no município de Camaragibe e hoje na escola Jarbas Passarinho? Olha,
eu me sinto uma pessoa altamente realizada. Por quê? Primeiramente, quando eu iniciei no Estado, como eu disse no primeiro momento a você, eu iniciei como professor. E daí eu consegui conquistar aquela representação todinha que existia dentro da escola, de professores a funcionários e estudantes. E daí me tornei gestor escolar também. Exatamente, para mim era uma curiosidade e uma satisfação. Como é gerir uma escola? Quais os problemas e as dificuldades que a gente encontra diante de uma escola? Eu sabia que iria enfrentar muitas coisas positivas como muitas negativas. Mas como gestor tinha que estar preparado para isso. E daí comecei a trabalhar e convidar os amigos, professores, estudantes e pais de alunos para junto de mim, para me ajudar a gerenciar a escola que eu estava administrando com sérios problemas. E daí a gente foi discutindo e foi vendo que nada seria difícil quando se quer fazer. E hoje, dentro da gestão escolar e gestor da Escola Meninos Jarbas Passarinho, posso dizer, estou realizado. Mas isso aí é um trabalho, não só meu, mas um trabalho de todos que fazem a Escola Meninos Jarbas Passarinho.